Galera, tem bastante ônibus parado aqui também. É, creio que seja tudo ônibus reserva, né, galera? Quando chega o horário para eles poderem estar saindo, os ônibus saem. Né? Então tem um carro 456 ali, o carro 115, tem um carro 120 aqui também. A grande maioria é tudo Apache VIP 4 convencional. Algum deles tem propaganda atrás, outros não tem propaganda atrás. Então até que por causa do terminal, por ser pequeno, Vicente de Carvalho, então os ônibus eles vêm até aqui para ficar na reserva, né, para dar o horário de saída, né? Que nem aqui, ó, o carro linha 21, deixa eu ver, é Vicente de Carvalho, né? Então ele estava parado ali e foi-se embora, que aí já dá o horário dele sair. Como eu falei para vocês, tem alguns ônibus que eles têm as propaganda, como esse daqui. Não são todos, é um ou outro que tem uma propaganda atrás dele. Tem também um Midi aqui também, é o carro 460, também tem propaganda. E os outros dois, o último lá atrás também, tem propaganda também. É, do lado do passageiro aqui eu não acho muito legal não, mas atrás eu acho bem bacana. Fica bonitinho. Né? Antigamente os ônibus padrão de São Paulo era tudo com propaganda atrás, antigamente, né? Mas hoje em dia não tem mais. Mas aqui eles aderiram a estar colocando as propagandas atrás dos ônibus. Eu acho bem bacana, eu acho interessante, sabe? Desde que não atrapalha a visão do passageiro também, né? Senão aí fica chato. Mas é isso aí. Chegamos até o 411 aqui. Então tem bastante ônibus, né? Tudo na reserva aí. É, deu horário para sair, ele sai. Mais um aí. Ultra Farma. E aí, galera, alguém lembra das propagandas que tinha aí na cidade de São Paulo? Se alguém lembra, deixa nos comentários aí, beleza? Qual que era a propaganda que você mais via aí nos ônibus que tinha? Deixa aqui nos comentários aqui.
Então é isso aí, galera. Vou encerrando o vídeo por aqui, galera. Eu espero que vocês curtiram mais o vídeo maroto aqui no nosso canal. E desta vez a gente veio aqui em Guarujá. Beleza? Então se você curtiu, deixa aquele likezinho maroto. Compartilha com seus amigos aí, galera, pra não tá perdendo os próximos vídeos aqui do nosso canal, beleza? Então valeu, galera. Falou e fui! E lembrando que a tarifa daqui é no valor de R$3,90. Não sei se é padrão em todos os ônibus, mas como esse, a parte que acabou de passar aqui, é o valor de R$3,90 aí, beleza? E o tratorzão passando aí, sempre um trator passando nas nossas gravações, né, galera? É isso aí. Como vocês podem ver também, o movimento é muito grande aqui também, aqui no centro, né, cara? É bicicleta pra tudo quanto é lado. Você tá doido, né? É isso aí. Grande abraço pra todos aí, até um próximo vídeo.